Os quase 100 milhões de brasileiros que usam o Pix vão poder sacar dinheiro direto no comércio. Basta o cliente ir até uma loja ou uma padaria, por exemplo, que ofereça a opção do Pix Saque. Ele faz um Pix para o lojista e após a confirmação, recebe o valor da transferência em dinheiro, sem nenhum custo. Se ele fizer uma transferência de R$ reais, Vai receber 100 reais em dinheiro. Já o lojista que oferecer essa opção vai receber um pagamento da instituição financeira. Outra modalidade que vai entrar em vigor é o Pix-troco. Neste caso, o cliente compra algum produto no comércio, transfere o PIX em um valor maior e recebe a diferença como forma de troco, também sem custo. O Pix Sac e o Pix Troco começam a funcionar no dia 29 de novembro. O limite máximo das transações será de R$ 500 reais durante o dia e de R$ 100 reais durante a noite. O cliente poderá fazer até oito transações de Pix Sac ou Pix Troco por mês, de graça.